Em qual desses parques abandonados você passaria uma noite? Cuidado ao contarem histórias de terror, crianças! Bom, uma menina foi dormir na casa da amiga dela e elas decidiram começar a contar historinhas de terror, porque é muito legal. Só que no meio disso começou uma super tempestade, morrendo de medo. E decidiram mudar de quarto, porque no quarto que elas estavam antes tinham as coisas da irmã da menina que morava na casa, que tinha falecido há pouco tempo. Bom, nisso deu horário, elas foram dormir e a tempestade continuava. Morrendo de medo, uma delas durante a noite falou pra amiga dela, me dá a mão pra eu me sentir mais confortável e conseguir dormir mais tranquila. E aí elas dormiram de mãos dadas a noite inteira. No café da manhã elas estavam conversando sobre isso e falaram, poxa mãe, a gente dormiu essa noite de mãos dadas e tal, e a gente ficou bem mais tranquila, foi muito melhor. E sua mãe dela olhou e perguntou, ah, vocês juntaram as camas, né, então, pra conseguir alcançar a mão uma da outra.
E aí elas falaram: não, a gente não juntou as camas. Elas subiram no quarto para conferir e, por mais que elas se esticassem muito, elas não conseguiriam dar as mãos naquela distância. Muita gente considera sobrenaturais. Esta é a cidade de Santa Rosa, 550 quilômetros de Porto Alegre. Nesta casa simples, os estranhos fenômenos começaram a acontecer, atraindo a atenção de todo mundo. Era tanta gente que os pais da menina se viram obrigados a colocar um aviso na entrada. Sem tocar nos objetos, a menina Leonice quebrava copos e arrastava cadeiras. Na cama, sem que ela mexesse no cobertor, acontecia isso. Outro fenômeno, o colchão se levanta sozinho. E as misteriosas batidas nas paredes. O padre Divino Friedrich, especialista em parapsicologia, viu os fenômenos de perto e começou a ajudar a menina. Agora feche os olhos, respire. Vídeo gravado em um shopping encerrado, mostra um balão vermelho misterioso aparecendo do nada. Enquanto você observa o balão flutuando sozinho, apenas saiba que o ar-condicionado e as escadas rolantes estão desligadas. E nenhum vento de fora pode penetrar o shopping. Mas como seria possível esse balão se mover sozinho? O mais bizarro é a maneira como o balão fica perto do solo o tempo todo, flutuando na mesma altura de uma criança. Poderia ser que o balão estivesse perdendo o ar, ou então estaria sendo levado por algo misterioso. Número 5. Essa assombração não perde tempo demolindo completamente essa casa. Ela começa na extremidade e depois continua pela cozinha toda. Quando o caos parecia ter terminado, tudo retorna novamente. Desta vez ainda mais próximo da câmera. O vídeo parece muito real. Não podemos ver nenhum fio. E algumas das coisas que acontecem, como as cadeiras voando no final, seria muito difícil de encenar. Além disso, porque alguém iria destruir sua própria casa, apenas para fazer um vídeo? Número 6. Esse menino de 2 anos de idade está muito feliz na cozinha com sua mãe, quando de repente ela sente uma presença estranha. Isso já tinha acontecido algumas vezes, mas desta vez ela decide começar a gravar. O menino normalmente é muito calado, mas de vez em quando ele se torna muito ativo e começa a conversar com alguém que nenhum dos seus pais pode ver. Who are you talking to? Esse comportamento é muito perturbante. Ela pergunta ao filho várias vezes com quem ele está falando. Finalmente, depois de algumas tentativas, ela recebe uma resposta sinistra. Who are you talking to?
Tchau, tchau!